Ai, meu Deus, tem que voltar, né? Mas foi ótimo, adorei. E agora a gente tá subindo de volta aqui pra poder voltar pra casa. Tô exausto. Gratidão mesmo. Só temos gratidão por essas belezas naturais que Deus faz e disponibilizou pra gente. Esse bicho, esse cooler. E as meninas estão chegando. A gente encontra. Caiu, foi. Não acredito, eu caí. Quase caí. Você arrumou pra no caixa, não? Se relou. Nada. Cadê a chave? Ai, ai. Quase que eu filmo. Tá onde a chave? Aqui a chave. É mesmo. Deixa o café sair quente. Cuidado, senão o vento leva a porta do carro. Acho só os vidros. Oh, vida boa, né? Dona Irani. É, né? Tá bom, nós, de novo. Ela mexe a câmera todinha. Graças a Deus. Estamos chegando. Foi muito bom o passeio. Foi maravilhoso. Tô cansado, mas foi barriga cheia. É, sim. Foi ótimo. Acabei de chegar em casa, foi ótimo o dia hoje. Tô exausto, porque a praia faz isso com a gente, deixa a gente morto, né? Mas foi muito bacana, eu mostrei pra vocês aí algumas cenas. Então espero que vocês tenham gostado também da praia daqui. Enfim, vou encerrar o vídeo de hoje por aqui, tá? Nos vemos nos próximos vídeos, tá bom? Então, até amanhã. Deixem o joinha, se inscrevam no canal, ativem o sininho e deixem os comentários de vocês aí, tá? Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!